Olá, como vocês sabem, nossa proposta modifica profundamente o modelo de gestão da Unicamp. Manter a forma de gestão atual e somente alterar o gestor em nada alterará a situação presente. O pilar de nossa proposta é a descentralização orçamentária, implantando a cogestão entre diretores de unidades acadêmicas e reitor. Ações de apoio são a descentralização e otimização administrativa e a transparência de todas as ações e informações administrativas, orçamentárias, extra-orçamentárias e acadêmicas, oferecendo visibilidade aos trâmites e ações administrativas, à situação orçamentária e extra-orçamentária, às ações acadêmicas e, assim, enfatizando o conceito da responsabilidade social. Tornar a Unicamp uma universidade resiliente, robusta para enfrentar obstáculos e situações adversas, internas e externas, é o nosso objetivo. Contamos com seu voto. Obrigado.